Bom dia, pessoal, tudo bem? É com muita alegria que estou aqui, com muito respeito, com muita paz, que hoje venho trazer uma história para vocês do povo cigano, um povo que eu respeito muito, uma etnia que eu respeito muito, que eu tenho grande admiração. Vamos dizer, minha alma, meu coração é cigano. Mas meu sangue não é. Amo esse povo. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorin, sou terapeuta espiritual e orientador espiritual também, médium, e trago a energia desse povo maravilhoso que eu amo de paixão. Tenho muita admiração por todos e muito carinho. Sabendo que nessa vida que nós estamos hoje, devemos nos unir, devemos acreditar que a nossa vida é cheia de altos e baixos, aonde muitos baixos que tivemos na nossa vida foi para melhorar a nossa existência. Muitos tombos, muitas quedas, muitas energias que estamos aqui recebendo cada dia mais, é para trazer essa paz, essa união entre todos nós. E essa união só depende de quem? De vocês. Essa união, em primeiro lugar, começa dentro de vocês. Essa união tem que ser feita de coração. Esse coração que ele traz a energia de muita paz, de muito amor, de muita energia de luz. Eu falo a vocês que estou tentando aqui, pessoal, estou tentando mudar a câmera do Instagram. Agora consegui. Já estava virado ao contrário, mas opa, a câmera do Instagram aqui está dando escura à câmera da frente. E vamos dizer que nessa vida não levamos nada. Nessa vida a gente traz, volta. Essa volta que temos que acreditar que Deus existe dentro de cada um de nós. Que Deus ele traz a energia de frequência muito linda. Deus ele sabe bem o que faz. Ele sabe bem o que está acontecendo na nossa vida. Ele sabe tudo. E não adianta a gente esconder as coisas de Deus. Porque Deus, ele prepara tudo do jeitinho dele. E essa preparação que só nós podemos perceber, descobrir. Essas descobertas que normalmente não conseguimos sozinho, aonde normalmente procuramos ajuda. Ou normalmente se trancamos dentro de casa, não levantamos da nossa cama, ficamos parados dentro do nosso mundo, achando que nada disso faz parte da nossa vida. Que saímos de dentro da nossa casa, saindo de dentro da nossa casa, nós vamos encontrar pessoas ruins, pessoas que não realmente vão nos ajudar, que vão fazer nós sofrermos. Prendemos nossos filhos, prendemos nosso marido, nossas esposas, tentemos colocar dentro do nosso, de dentro de nós, né? Dentro do nosso ovo. E nunca deixando chocar esse ovo. Hoje chegou a hora de você deixar chocar esse ovo. Acorde, vai para a vida, gente. Vai à luta. Pois esse mundo maravilhoso que está atrás de mim é para você conhecer novas pessoas, conhecer novas etnias, conhecer novas coisas na sua vida. E essas coisas que vão te ensinar muitas coisas, vão ensinar a respeitar uns aos outros, vão ensinar vocês a respeitar uma criança que está pedindo no farol, vão ensinar vocês a respeitar os idosos, vão ensinar vocês a respeitar uns aos outros, vão ensinar vocês a respeitar o seu espelho, pois aquele espelho que ele reflete aquilo que você é.
Então, se você quer mudar, olhe para o espelho e fala: eu mudei. Porque aquele espelho vai refletir nos seus filhos, vai refletir na sua esposa, no seu marido, nos seus pais, nos seus amigos. Então vamos cuidar melhor do espelho, né? Vamos começar com uma oração. Eu gosto de fazer o decreto da minha mesa, né? Que é a mesa cósmica cigana, iniciando: para minha proteção e para a proteção de todos que estão aqui, com a energia de luz, com a energia de muita paz, com a energia de muita alegria, que eu estou aqui falando com vocês. Deus, ajude a nós todos, proteja a nós todos. Eu amo cada um de vocês. Vamos acreditar que o nosso mundo hoje vai ser melhor do que o de ontem. Vamos acreditar que essa vida que estamos vivendo hoje é passageira, né? Diz que eu li, estou lembrando mais ou menos, foi um turista, um grande sábio. E o grande sábio estava dentro de uma caverna cheia de livros, e ele perguntou para o turista, o turista perguntou para ele: ué, você é tão sábio, você não tem uma televisão, não tem uma internet, não tem nada, não tem nada aqui. Aí o sábio olhou para ele e logo respondeu: e você, o que que você tem agora? Ele falou: eu não estou com nada agora. Mas como você consegue viver com tudo isso se você é tão sábio? O sábio só respondeu para ele: nessa vida, tudo que nós temos é emprestado. Nós estamos aqui de passagem. Então, nós estamos aqui de passagem. Tudo é um aprendizado. Vamos viver. Vamos fazer a alegria de uma fogueira, uma alegria de uma boa música, uma alegria de uma grande dança. Trazer alegria. Quantos de vocês aí precisam aumentar sua autoestima? E muitas vezes o que falta em vocês é simplesmente uma boa música, um bom papo, uma boa conversa, um bom café. Tu que és a única santa cigana do mundo, tu que sofreste toda forma de humilhação e preconceito, tu que foste amedrontada e jogada ao mar, para que morresse de sede e de fome. Tu que sabes o que é medo, fome, mágoa e dor no coração. Não permita que meus inimigos zombem de mim ou me maltrate. Tu que seja minha advogada perante Deus. Que tu me conceda saúde e que abençoe a minha vida e a todos que estão assistindo essa oração maravilhosa de Santa Sara Kali, a padroeira dos ciganos. Essa energia cigana, essa energia maravilhosa que está aqui dentro de nós. Essa energia que traz a felicidade, é a minha felicidade de estar com vocês. Vamos começar aqui, ó. É um texto, pessoal. É uma das histórias, né? Eu não estou dizendo que ela é verdadeira, com todo respeito. Eu vou ler algumas partes, porque na verdade tem que ler, né? E vou passar para vocês a história que eu recebi, mas tem várias histórias, né? E nós sabemos que todas têm sua verdade. Não estou aqui para falar que a minha é a verdade, pois o respeito eu tenho demais por vocês, meu povo cigano, que tanto amo, que tanto respeito. Cerca de 1.000 anos passados, um grupo de família deixou a Índia em direção ao oeste. Essa decisão, tomada em local e por motivos incertos, foi que garantiu a sobrevivência do Romani, idioma do povo romandês, conhecidos pelo nome de ciganos. Exterminados em massa durante a genocídio nazista, o povo cigano de peculiar alegria transpassou sua cultura por séculos nos palácios, nas praças, através de as rapsódias húngaras, de Franz Liszt, o flamenco espanhol, o verso
Romanceiros Gitanos, de Frederico Garcia Lorca, As Crenças nos Milagres de Santa Saracari, A Peregrinação, Saístes de Marin Larmer, na França, Madame Lelormand, né? O Aparecimento de Violinistas nos Restaurantes dos Filmes de Hollywood, cerca de 50, na década de 50, para indicar o momento do beijo e a leitura da linha das mãos para conhecer o destino. A presença do povo cigano possibilitou a criação de inúmeras heroínas literâneas destas ciganas legítimas, como Esmeralda, o Corcunda de Notre Dame, La Gitanina, Miguel de Cervantes, George Bitts e até o roteiro de minisséries como Capito, Os Olhos de Foi aquela novela de Explode Coração. Gente, vocês podem achar engraçado o Durinho gaguejar, mas é uma energia tão forte. E é assim: eu leio, sei que tenho meus erros de português, leio rápido, mas eu tento passar a mensagem para você. Essa mensagem eu tento passar do fundo do meu coração. Os gadiês. Gadiê é denominação dada pelos ciganos aos homens de origem diferentes a deles e que por 1.000 anos de diaspora eram vistos de fascínio e ao mesmo tempo com muita desconfiança. Isso porque eram admirados pelo estilo de vida sem ancorar nem raízes. E tomando ursos, negociando cavalos, eles domavam urso, né? E ao mesmo tempo eles trabalhavam, eles domavam cavalo, negociavam cavalo, eles trabalhavam com cobre, fazendo música, e ao mesmo tempo eram acusados de todos os males inflamatórios de feitiçaria, canibalismo, rogar pragas, roubar crianças. O que poucos sabem é que as crianças roubadas foram as suas, porque roubavam as crianças dos ciganos, né? É a história que eu tenho aqui, tá, pessoal? Por longo período de tempo, a origem e linguagem do povo cigano ficou desconhecida. O ponto de acreditar que os ciganos não tinham sequer uma língua já pronunciavam apenas sons. Romani é o nome do idioma pronunciado por eles. No entanto, esses sons que chegavam aos ouvidos ocidentais como algo confuso e incompreensível se tratava de código para enganar alguns gadiês, né? A origem da palavra cigano é atzaganê, herética do Oriente. É herética do Oriente, né, pessoal? Médio praticante da quiromancia, enquanto gitano, corruptela, egiptano, gitane em francês, gypsy em inglês, segundo estudiosos, de uma lembrança da passagem dos ciganos pelo Egito. E não é o Egito de Atlas moderno, mas chamado Pequeno Egito, ocupado o lugar da Grécia. A explicação mais usual é que seria sobreviventes de Atlântida. Foi meados do século que os estudos sobre a origem do Romani
transformaram em ciência tal fato de graças aos alemães pote e aos gregos rapati, os austríacos Michiloks, eu não sei o nome bem direito, pessoal, e o italiano Ascoli. De acordo com esses, está ligado ao sacrítico, como o português, é instintamente aparente, aparentando a língua vivas, tais como e maratas e o. É, pessoal, tem algumas coisas que eu não me atrapalho a ler, mas eu estou passando para vocês de coração. Tá? Identifica-se, identificando as palavras que foram incorporadas-se ao idioma original, seguindo as indicações dos antropólogos das histórias. Bom, pessoal, essa história vem de alguns conhecimentos que a gente tem aqui. Esses conhecimentos que são passados para a gente, são respeitados, e eu até gaguejo, até erro, porque nós temos que acreditar que a nossa vida pode mudar, que nós não devemos aceitar as ofensas dos outros, as discriminação que as pessoas trazem, né? Devemos respeitar uns aos outros, todas as etnias, devemos respeitar o povo cigano, né? Eles vieram do estado atual de Delchia, Delhi, e de seus arredores, muito provavelmente Rajatã. Lá seguiram até a Pérsia, onde seus caminhos se separaram em tridentes e uma ponta descendo para o Egito. Eles iam para vários lugares, né? Passaram pela Romênia e Turquia, Grécia, onde os cigarros se espalharam. Eles começaram a ir pela Europa, atravessando o mar, continentes, no Brasil. Os primeiros grupos chegaram no século no Maranhão, né? Por onde passaram os ciganos, deixando suas marcas, suas músicas, e trazendo essa energia maravilhosa para vocês. Tem uma segunda parte, né, que é bem grande, e essa história, né, e eu quero estar passando para vocês, mas é muita coisa, e eu quis iniciar e trazer um pouco só da história, dizendo a vocês que o povo cigano, eles respeitam todo mundo. Eles são pessoas maravilhosas. Eles são pessoas que trazem a alegria aonde quer que eles estejam. Eles trazem o respeito. Eles trazem muita alegria. E eu. É muito respeito, gente. É muito amor. Eu gosto de dançar a dança cigana. Eu gosto de colocar meu chapéu. Eu gosto de cumprimentar a minha mulher. Eu gosto de trazer ela para dentro de mim, porque é a mulher que eu respeito, é a mulher que eu quero muito, que é minha esposa Karen Rodrigues. E eu lendo assim um pouco da história, né? Porque se a gente for ler, são muitos. Quem quiser a história inteira, eu mando para vocês, tá bom? É só mandar aí no e-mail. Eu quero a história que você tem. Eu tô dizendo que essa história é verdadeira para mim. Eu vou trazer para vocês a história do povo cigano. E aproveitando, avisando a vocês que deixem suas perguntas lá no Instagram do Wagner Dorim. Marque seus amigos com as perguntas dele, que amanhã, a partir das 7 da manhã, estarei respondendo as perguntas. Vamos passar agora o primeiro banho para vocês. Gente, vamos tomar um banho de louro para fazer uma limpeza maravilhosa? Vamos pegar 3 punhadinhos de louro, colocar para ferver em 2 litros d'água.
E cada hora que você. O certo mesmo é você, cada hora, colocar uma folha de louro dentro desse banho e vai colocando tudo que você quer. Vai pedindo as limpezas, vai pedindo tudo e você deixa ferveu. Quando ferver, você deixa ela esfriar na temperatura que você gosta de tomar seu banho. Você vai coar, né? Vai colocar no jardim as folhas de louro, vai fazer seus pedidos, deixando ali no jardim, e vai tomar o banho do pescoço para baixo, depois do banho normal, pedindo a energia, pedindo a proteção. Outro banho gostoso, gente. Eu mesmo gosto de tomar banho. Eu compro seis rosas brancas e faço banho para mim e para Karen. Como? Três rosas brancas eu dou para ela, fazer o pedido dela, tirando e colocando dentro da água. Eu também faço a mesma coisa. Deixo esse banho descansar, que seja para nós dois, 3 litros d'água. Eu deixo numa bacia. Deixo descansar da noite para o dia. Nesse amanhecer, com esse cheiro maravilhoso, nós pedimos a energia da natureza, pedimos licença aos guardiões, acendemos uma vela branca, né? Pedindo ao Oxalá a proteção, a Deus a nossa proteção, e tomamos banho do pescoço para baixo após o nosso banho normal. Vocês vão ver como seu dia vai estar maravilhoso. É um dia de muita paz, de muita luz, trazendo uma energia de muita alegria para vocês. E hoje o programa foi curto, dizendo a vocês que eu falei um pouco da história do povo cigano. Lógico, errando muitos nomes, porque não é fácil, pessoal. Não é fácil a gente tentar falar aquilo que não está. Assim, no nosso dia a dia, esse dialeto, esses nomes, essas palavras. Mas eu prometo para vocês, não é vergonha eu falar para vocês que eu estou voltando a estudar, porque nunca é tarde. Eu vou fazer 52 anos, agora dia 31 de março. E vou voltar a estudar, porque eu vejo que eu preciso ler melhor. Estudar mais para trazer mais conteúdo para vocês. Hoje à noite, pessoal, estreia meu programa Mesa Cósmica Cigana, às 22 horas, tá? Nós vamos fazer a ativação de proteção para vocês. Não percam hoje. E esse programa hoje, com a presença maravilhosa de Karen Rodrigues junto com você. O tema de hoje, vamos lá, o tema de hoje, para vocês saberem qual vai ser o tema de hoje, vou passar para vocês agora, gente. É um tema maravilhoso, que foi um tema que foi dado pela. Era aí que eu vou passar para vocês agora, gente. Esse tema. Tá aí que eu vou passar para vocês o tema. Ah, tá. Agora que eu. É tanta conta aqui que eu tenho no meu computador que eu quero passar o tema para vocês, para você ver que tema maravilhoso, gente. O tema passado pela Eliana França, tá? Que ela que fez esse tema. Sintomas da magia e das amarrações. Você que quer saber que está amarrado, você que quer saber se tem magia, não perca o programa hoje, 22 horas. Com Wagner Dorin e Karen Rodrigues no programa Mesa Cósmica Cigana. Hoje para vocês, tá? Um beijo no coração de vocês. Que Santa Sara ilumine o caminho de vocês. Que a energia do povo cigano traga muita alegria para vocês. E um beijo com todo o respeito. Um abraço muito grande. Um aperto de mão a todo o povo cigano. Que eu respeito, que eu agradeço muito a cada dia de vocês. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita é sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte. Amém. Está feito, está feito, está feito. Assim é, assim é.
Assim é. Que a energia brilhe essa quinta-feira maravilhosa que se inicia hoje. Muito obrigado, pessoal.